tarde para você que se liga aí no Facebook da região, nesse clima gostoso para ficar em casa, aproveitar que é sexta-feira. Esse é mais um episódio do Somos São Jovens, eu sou o João Pinheiro. Boa tarde, pessoal. Eu sou a Lara Pessoa. Boa tarde a todo mundo, eu sou o Luciano Ramos. E hoje a gente vai falar do negócio que todo mundo aqui na puberdade, né, os hormônios à flor da pele, pessoal jovem gosta. Videogame, nem só o Nem não pessoal, só na né? puberdade, Nem né? só na Mas puberdade. pessoal, 8 anos, meu priminho de 7 anos é completamente É mesmo? viciado. Até meu tio de 40, Ele velho. fica o dia inteiro vendo vídeo de Minecraft É? pra saber como jogar, chegar na casa dele, pegar o Xbox dele e não Ah. sair do videogame. Aí você citou um bom exemplo, aliás. Minecraft na molecada. Eu lembro até quando eu tinha uns 10, 11 anos, já tinha já. Nossa, eu jogava um monte. Eu Não, jogava. Fazia minha casinha, sim, mano. hoje a popularidade desse jogo aumentou muito. O pessoal tá jogando Sim. pra caramba. Youtuber explicando como jogar pra molecada sair voando no jogo. Sim. E antes da gente até entrar um pouco mais nesses assuntos, vamos falar o que cada um joga, o que cada um gosta. Eu sou um cara muito diversificado para essas coisas, eu gosto de jogar desde tipo jogo de tiro até RPG, eu jogo muito Diablo 3, jogo BF, prefiro BF a COD, porque BF é muito melhor. Enfim, gosto também de jogar Homem-Aranha, gosto de jogar Fortnite, que também tá muito. Esse jogo tá como o jogo gratuito mais jogado dos últimos tempos, ultrapassou LOL. E em um ano, por exemplo. Lara, o que você mais joga? Bom, dois que você citou aí, eu gosto muito, que é o Diablo e Fortnite, Certo. Overwatch, que acabou de passar e agora eu gosto bastante também. E um jogo que para mim é um dos melhores que já fizeram Uncharted, eu gosto assim da série inteirinha. Sim. Para mim o 4 foi o melhor que já teve. Não gosto tanto das sequências que não tem o Nathan como personagem principal, mas eu gosto assim muito de jogo de aventura. LoL também acho bem bacana. E nesse estilo assim para mim é os melhores jogos. E Lulu? Ah, eu gosto mais de jogos assim, futebol, eu gosto muito de FIFA e Medal, jogo de guerra. É um dos que mais me chama atenção. Não jogo, confesso que não jogo muito um jogo de RPG, mas FIFA e Medal são os jogos que eu mais curto. Bom, e conta aí pra gente nos comentários, então, qual que é o seu jogo favorito e qual que você joga mais, se é um antigo que é o seu favorito e agora saiu um novo que você tá gostando bastante, conta aí pra gente nos comentários. Bom, aí a gente pode até falar que a área dos jogos, né, o próprio cenário de jogo mudou muito. Que antes a gente via, por exemplo, o exemplo do Atari. O Atari tinha Pac-Man, tinha Tetris, tinha aquele joguinho lá, aquele ping-pong lá, que todo mundo jogava, O que ficava Pong dois negocinhos eram assim. poucos jogos, né? Sim. E. Space in Vegas, aquele Nossa. cara na nave espacial, aquele lá também é lenda. E hoje em dia a gente vê muito jogo que foca muito na história do jogo para realmente entreter o player, para ele ver, nossa, esse jogo mudou muito a minha, tipo, realidade, eu vejo as coisas de um jeito diferente, que é o exemplo do The Last of Us, que é considerado o melhor jogo da história. Eu realmente confesso que quando eu joguei, não, fiquei sem chão, mano. Eu jogava, sofria junto com os personagens, com a Ellie. E os gráficos Sim, os também do gráficos jogo também. que é sensacional. Tanto a parte interna quanto a parte externa. Quando tá sol, chuva, todas as paisagens do jogo, você vê que o gráfico melhorou assim, 100%. E Sim, cada sim. vez mais, né? Vai Não, aumentando. não tem dúvida. O gráfico aumentando. A gente vê aí, ó, o exemplo de Red Dead Redemption, cara. Isso é um É muito filme. real. Olha Parece isso. um trailer, né? Um filme mesmo. Sim. É, eu acho que não só esse jogo, nesses jogos, mas qualquer jogo hoje em dia. O gráfico vem aumentando muito e melhorando muito, então traz o pessoal meio que para a realidade. Parece que o jogo é a realidade. Eu acho que é isso que faz as pessoas ficarem tão Sim. A gente grudadas pode no até ver a jogo. diferença aí, ó. O Mario. Ah, mas Maré Lenda, né? Tudo Mario é lenda. bem. E, por exemplo, hoje no Nintendo Wii U, o último Mario que saiu, você viu os gráficos, cara? É muito cartunista, só que é muito bonito, é muito real. Você vê, por exemplo, a tartaruga correndo para um lado pro outro, você vê aquilo, você acha que é completamente diferente. Você, por exemplo, meu próprio tio fala, meu tio jogava Atari, jogou Nintendo, Nintendinho. Cara, o ele Mario fez um jogava. sucesso no Sim, ah, Nintendo. eu com 4 anos eu jogava já com meu tio, ele tinha um Nintendo 64, que ele tinha um jogo de futsal. Que você conseguia controlar o juiz. Tinha um bug que você conseguia controlar o Nossa, juiz e saía expulsando todo mundo. Aí rapaz. entrava, acho que era meio até bugado, entrava gente da torcida, porque não tinha mais jogador, entrava nego da torcida. Era muito da hora, dava pra dar voadora no Não, juiz. Nintendo 64, os Nintendos Sim. fizeram muito sucesso. Na década de 90 foi uma época que os campeonatos eram organizados pela Nintendo, teve vários campeonatos Sim. grandes organizados pela Nintendo, então fazia muito sucesso. E o que a gente vê é que de um jogo acaba saindo um personagem que ganha seu jogo próprio, que foi no caso do Mario. Ele apareceu em Sim. Donkey Kong e
E depois a Nintendo lançou Super Mario World, Super Mario Bros. E aí o personagem acabou ganhando o seu próprio jogo. E isso que a gente vê que cresce muito. Tem tantas as sequências, os derivados dos jogos, que aumenta muito. Hearthstone também, de World of Warcraft. A gente vê que um jogo denominou o outro. Que o Hearthstone a gente sabe que é mais por carta, no estilo de Magic. É um RPG de cartas. Né, que o pessoal é de estratégia, o pessoal joga ali por cartas. E o World of Warcraft é bem diferente. Mas tem ali os mesmos heróis, os mesmos personagens. E aí é bem bacana isso. Por exemplo, de Tibia também, né? Muita gente jogou Tibia, RPG, nossa, Tibia. Poké Tibia, vai lançando Poké Tibia. Vai emendando, sim, pessoal. É Príncipe da Pérsia. Tem um monte de Tibia. Aí você escolhe qual você quer jogar. Mas Poké Tibia e Tibia marcaram. O Victor Stock comentou aqui. Companheiro nosso aqui do Diário da Região, ele falou que ele é da época do Brasfoot. Ó, Brasfoot é lenda também. Brasfoot muito lenda. Quem curte futebol, quer ser um treinador, pensa em ser um treinador aí. Acho que é o Zinedine Zidane. Acho que é o Guardiola, você voa ali no jogo, viaja várias horas. E é um jogo muito, muito simples em relação a isso que a gente tá falando de RPG e FIFA. É um jogo muito simples, mas que você se sente o dono do time mesmo e comanda o time. É muito legal o Brasfoot mesmo. E é isso que é bom, que é interessante, né, no videogame. Você interage de uma forma que parece, assim, que é a sua vida ali. Sim. Né? Você faz coisas que no cotidiano você faria, principalmente quando é jogo mais realista. E quando é um jogo mais de fantasia, a gente vê que a gente pode imaginar ali muita coisa, né? Quem nunca né? ficava pulando de um sofá pro outro, porque o chão tinha lava, você não podia morrer, que você só tinha uma vida. O pessoal vive tanto nessa realidade do jogo, que até casais se formaram de jogar jogos online, acabaram se conhecendo no jogo e virando um relacionamento sério. O próprio BRTT e Yakaju, BRTT que é um nome muito forte no League of Legends, no cenário do eSports, ele tá se relacionando com a Yakaju, eles hoje moram na mesma casa, são casados praticamente, são noivos, se eu não me engano, e eles trocam tudo, e foi através do LoL que eles conheceram. O próprio, eu fiz uma matéria uma vez, no dia dos namorados, meu amigo Sérgio Toquete, ele conheceu a namorada dele jogando o Tibia. Graças ao Tibia, hoje eles estão casados. Ela morava em Bauru, ele era daqui. Não, vice-versa. Ela era daqui, ele morava em Bauru. Aí eles começaram a trocar ideia jogando Tibia, gostaram. Aí tem até que eles, ai não, você vai conhecer essa pessoa, vai que é um homem, um gordo, de barba, sei lá o quê. Mas felizmente eles conseguiram conversar, trocar ideia, se conhecer e hoje estão noivos. Olha que legal. E agora que o João citou de eSports, a gente vê que isso vem crescendo muito, que tem muita gente se profissionalizando. Com certeza. A gente vê aí, LOL, tem CBLOL que o pessoal compete, é muita gente, é muito time. A gente vê que isso vem crescendo cada vez mais. Eles formam até centro de treinamento, a Game psicólogo, House. Fisioterapeuta. Então, assim, é uma coisa séria. O pessoal acha que, o moleque tá lá jogando, não fazendo nada. Sentado. Hoje lá virou uma profissão, hoje pessoal são profissional. Tem um moleque, o garoto aqui do Brasil, o Rafifa, por exemplo, ele é contratado pelo PSG da França, ele representa o PSG. O Gui Fera, que é do Santos também. Então, ambos exatamente. Foram. A gente vê foto do Rafifa. Deles. O Rafifa é de FIFA, né? Rafifa. Rafifa e o Gui Fera é do PES. A gente pode ver aí fotos como o Revolta. Acabou de passar o Alanzoca, que é streamer, ele faz Twitch. A gente vê a Ryuka, uma das... Aí o Alanzoca. A gente viu a Ryuka, a primeira gamer a entrar num time de um time competitivo. Ela entrou na PEN. E é muito legal esse cenário de esportes. A gente vê como cresce. Porque eu lembro que... Acho que eu vi a PEN contra a CNB em 2013, na final. E era num palco super... Já era grande o esporte. E o pessoal ainda era meio tímido, não tinha muito. Hoje é lá em Porto Alegre, no estádio, os caras lotam o estádio. Sim. A gente vê a diferença do início do campeonato tipo mundial de LoL. Sim. Começou em 2011, era 400 pessoas assistindo. Sim. Já no último, em 2017, era 43 milhões assistindo pela internet. Sim, então, surreal. A popularidade desses jogos de esporte eletrônico aumentaram muito. Fora a cobertura televisiva também. Sim, né? O Sport TV entrou com tudo nesse. A ESPN também tem um programa específico para eSports e elas transmitem, por exemplo, o Mundial de FIFA, o Mundial de PES. E é legal agora que a gente está comentando um pouco do CBLOL. No último fim de semana, a Kabum se consagrou a campeã e é o primeiro ano que um time brasileiro vai ter uma vaga direto para o Mundial. Eles já estão lá na Coreia do Sul e o. Se eu não me engano, foi o Titã. O Titã até já falou que. Aqui é muito diferente, a cultura, o clima, a comida, eles estão tendo que se adaptar. Mas já no mês que vem já vai começar o Mundial de League of Legends. O Victor comentou de novo aqui, ele falou,
da época do Super Nintendo, quando a gente lambia a fita para soprava para ela pegar, para pegar no Nintendo. Tanto que eu até separei aí, coloca por favor, isso aí, aí Filipão. Esse marcou. Agora eu gostaria quem de tem irmão mais velho, desligava o controle. Tirava o controle. Ai, que sacanagem. Eu fazia isso no Play 2 com meu primo. Eu até separei esses consoles antigos pra gente ver a diferença. Olha como que é hoje o PlayStation 4 Pro, que é o mais atual da linha do Play 4. Olha a diferença do Nintendo pra lá. Também a gente passou o Atari aí, que foi considerado o primeiro videogame, assim, que todo mundo comprou de console, de colocar na tomada, de jogar. Mas já tinha o videogame box, que era portátil, você levava no bolso, tirava pra jogar. E fliperama também, sim, né? Fliperama tinha demais. Muito loja de fliperama. Nunca jogou Street Fighter 2? Ficha, nossa, Street Fighter, velho. Street Fighter, lenda, Mortal 3, quem nunca? E ó, a Natane, que também que é nossa companheira de Somos Tão Jovens. Tá até ali, ó. Dá um oizinho aí pra ela. Oi, Natane. Aqui, ó, ela gostava de jogar CS e CS. É mundo. Até o Neymar. O Neymar tem mais de 2.000 horas jogando no CS. Ele adora. Tanto é que no jogo aqui no Brasil, que foi Brasil e Paraguai, ele fez uma comemoração referente a... Ele pegou a bandeirinha Ele do pegou Corinthians, a bandeirinha, né? Ele fez uma referência ao CS. Ele é bem viciado. Então, tem campeonato, né? Sim, tem campeonato. Mundial. Tem CS, Rainbow Six, tem Dota, Hearthstone, inúmeros jogos eletrônicos que viraram campeonato. Se vocês acham que hoje começaram esses campeonatos de jogos, não foi assim não. Começou em 1971, o pessoal da Universidade de Stanford, eles organizaram o primeiro campeonato. Foi entre eles lá mesmo, aí já começou. Foi o campeonato do Space Invaders, foi esse jogo que eles jogaram, aquele joguinho do espaço lá, que o pessoal tem na vizinha, é bem simples, não tem muita coisa pra fazer, mas foi o primeiro campeonato de videogame. E ó, o pessoal aqui tá participando, a Jéssica, que também é aqui da redação do Diário, ela falou que ela ainda tem o Super Nintendo dela. Ah, tipo, não. Bem legal, né? Vamos muito marcar louco. Um rolê Vamos pra marcar jogar, um rolê então. De, pra jogar isso aí. E João, estão aqui, ó. Ô, louco, cutucar, hein? Cutucar, hein, João? O Isaac tá falando que o João sempre apanhou pra ele no FIFA, então... Isso é verdade. Vocês não me mas o Zack é o cara mais viciado de tudo. Você já chegou ele a jogar com ele? Não, dá bem. Não, é incrível. O cara, ele participa do Ten Games, ele é surreal. Ele pega... É até mancado isso aí que você faz, Pedro. Eu vou até falar. Ele pega o Real Madrid, vai com o Pepe, ele vai dando girinho, vai fazendo os rolê. Mano, ele faz o gol me humilhando, velho. Sério? É até sacanagem. Ele é viciadão mesmo. Mas eu parei de jogar. O último FIFA que eu comprei foi o 16. Hoje eu tô muito mais focado em RPG. Ele chega até a viajar pra participar das competições de jogos. Ele é bem viciadão. Aliás, um abraço aí pra você. Abração, mano. E a gente conversou também com uma pessoa que eu conheço lá de Olímpia. Infelizmente, a gente não conseguiu trazer o vídeo. Mas eu conversei com o Neto Fischer, ele também compete tanto no Ten Games quanto com competições aqui da região, e ele já ganhou, ele foi classificado para uma final de Campeonato Brasileiro, e ele ganhou, e além de tudo, ele ganhou um PS3 também, ele estava contando. Então o campeonato sempre tem isso, né? Ou é premiação em dinheiro, ou você ganha o próprio console que está ali de última geração, né? E isso que é legal, além de você trocar a experiência com outros jogadores... você acaba recebendo pra isso. Eu lembro que teve até uma feira, uma vez na escola, que eu estudava na Copen, teve a feira de famílias lá, ia ter um campeonato do jogo do Naruto, de luta. E eu jogava muito esse jogo no Xbox. Aí eu falei assim, vou me inscrever, só 10 conto. Acabei conseguindo ganhar um Battlefield 3 pra Play 3 e eu tinha Xbox. Eu consegui vender o jogo, tanto que o meu professor que cedeu o jogo até zoou. Não, você é desumilde, ganhou, já não dá valor, já quer vender. Aliás, um abraço pro David também, que é um viciadaço em videogame. Lembra das aulas de história que a gente tava aprendendo sobre Segunda Guerra? Ele dava exemplo de Call of Duty, ele dava exemplo de BF. Um gamer, tipo... E ele é senhorzão, tem 40 anos. Ah, um abraço pro tem David. Tem idade não, pessoal de 40 anos também. Ixi. Tem muita gente que participa dá uma surra. Jogos aliás, online. Meu tio, que bastante. Me ensinou a jogar videogame, já trabalhou com o David. Um abraço aí pro David que... Eu também peguei referência do meu tio também, por causa de videogame, que ele é viciadaço. FIFA, ele chega a quebrar o controle do videogame se ele perde. Você acha que ele... Se ele aceita perder no... Os famosos rages. Sim, nossa. Bom, e todo ano a gente vê que lança muito jogo, que são os eventos, né? Sim, sim. A gente tem aí exemplo da E3, que aconteceu... A E3, que é a maior feira de videogame. Exatamente. Aconteceu em junho e é um evento, tipo... Top, o mais top, é o melhor evento. Os melhores mundial. Jogos são lançados Sim, na E3, e, né? Por exemplo, tem a conferência da Sony, da Microsoft, da Ubisoft, da Activision, e eles transmitem essas conferências e, cara,
só jogo top, só os melhores jogos eles lançam lá. Por exemplo, vai sair o Homem-Aranha pra videogame, pra Play 4. Aí lançam um gameplay, todo mundo vai à loucura. Esse ano, ou ano passado, se eu não me engano, ano passado, lançou um teaserzinho de The Last of Us 2. Nossa, velho. Você tinha que ver a galera, velho, levantava, batia palma. Nego louco, louco. Um dia eu tenho muita vontade de ir e um dia eu vou. E a Um dia gente eu vou. sabe também que tem a BGS no Brasil, que é uma Sim. representante aí da E3, que você já foi, né, Sim, João? muito legal. Eu fui em 2013, época que os novos consoles dessa geração iam sair. Eu cheguei a jogar o Xbox One lá, joguei aquele jogo Rise. Não sei se já chegaram a ver um que é Já. de Roma, que ele sai esfaqueando todo mundo. Muito bom. Foi uma experiência muito legal. Se você uma vez algum dia tiver vontade de ir para conhecer, foi muito bacana. E é legal que eu peguei a fase da nova geração. Então, ninguém tinha aquele videogame ainda, não tinha sido lançado. Eu cheguei a jogar e, cara, muito legal. Uma experiência muito, muito boa. É legal essa experiência de conhecer jogos novos de Sim, primeira sim, mão, sim. assim. Tanto é Nossa, que o foi muito FIFA louco, velho. lança o demo do jogo. Por exemplo, o Sim, sim. FIFA 19 já tá o demo aí Acabou de rodando. lançar a demo, não é Acabou de verdade? lançar o demo, o pessoal já tá Eu, jogando. aliás, não baixei. O Zaki já deve estar Ah, o viciadão. Zaque já baixou, Não, o já Zaki já. postou no Insta dele que ele já tá jogando. Nossa, deve E ter faltado a teve. facul pra jogar, tenho Já, não certeza. vejo mais ele. Esse ano também teve um novo evento de game, que é a Game XP, terminou na semana passada. Sim. E teve final de campeonato lá e foi na maior tela que já teve do Sim, mundo, foi o né? primeiro Game Park do mundo Foi que juntou, bem por legal. exemplo, esportes com os jogos que vão lançar e fizeram tipo uma mistureba tudo, pegaram aqueles óculos de realidade, lançava lá no meio do Parque Olímpico lá do Rio de Janeiro, que também foi sediado as equipes das Olimpíadas eram Exatamente. recebidas lá e foi muito legal, foi muito legal. E falando em Olimpíadas também, tem aí uma Isso. certa polêmica envolvendo eSports. Que tentaram fazer, né, para a próxima Olimpíada já, com que os jogos fossem cadastrados, né, fossem oficializados para concorrer, mas ainda o Comitê Olímpico não aceitou. Eles disseram que é muitos jogos violentos Sim. e os esportes não incentivam esse tipo de violência. Tem todo um porquê e aí criou essa polêmica. A gente sabe que vai competir e nos jogos da China, se eu não me engano, né, em algum outros jogos que não vai ser a Olimpíadas, mas não vai ter medalha. Então, os competidores vão, eles vão competir, vai ter uma premiação um pouco mais baixa, mas não vai ter a classificação de medalhas. Cara, eu Então, até isso que entendo. Desculpa, o pessoal cortei ficou a Lara aqui. Eu achei que tinha meio assim, terminado a né? frase. Eu até entendo essa de não apoiar a violência. Ai, mas tem judô, tem esgrima. Mas, cara, eles usam proteção. É uma luta, tipo, que não, você não vai matar a pessoa, por exemplo. Sim, Se tivesse, exatamente. sei lá, uma disputa de dois times de Call of Duty. Você vai lá, você tá com uma arma de tiro, uma arma real e mata o cara. Eu entendo essa, só Não, sim, que porque eles no... têm que entender que é ficção, que Sim. não é. Mas pode ser que eles entendam com um lado de apologia. Exatamente. É, porque o Então, judô, até que por mais entendo. que tenha um combate, você vai pontuar, você vai dar um golpe em Sim, uma pessoa e vai pontuar. Ali sim. você vai ter que, nos jogos, você vai, por exemplo, vai ter que matar alguém Pra pontuar. para pontuar. Sim. Então, essa tem essa polêmica. E aí que fica essa controvérsia, né? Porque É. foi como a gente falou no início. O pessoal se prepara bastante, eles treinam, eles fazem o centro de treinamento das Sim, equipes. eles montam uma É game mesmo, house isso é que mesmo uma junta todo mundo da profissão. equipe, mora naquela casa, come Exatamente. junto, dorme, conversa. Então é muito legal Essa essa interação que o interação time. Sim, mesmo. vira uma família, o Sim, é pessoal. família, chamou até o time de família. É. É muito legal isso. Tem até pai e filho que disputa. É. Bom, e aí a gente está falando. Tem algum lançamento, João, que você trouxe aqui pra gente? Como é Bom, que anda ultimamente? lançamento. Pra mim, um dos jogos mais esperados do ano é o Red Dead Redemption, que vai chegar em outubro ou novembro, acho que novembro. E agora, na semana passada, lançou Homem-Aranha. Já comprei, no dia do lançamento já zerei. Passei, tipo, 2 dias seguidos jogando e vale muito a pena. Todo mundo tá falando, ai, mas é repetitivo, é tipo Batman. Mas, cara, muito bom. A história flui, ela não fica travada igual alguns jogos de heróis que saem. Mas, cara, muito boa a história. Esse jogo está sendo muito elogiado durante a Sim. semana, está sendo muito bem comentado. Que, aliás, eu acho uma boa aposta para jogo do ano. A gente tá falando aqui de videogame, cara. Tem o VGA, que é The Game Awards. Mano, é tipo o Oscar Dos dos jogos. jogos. Tem jogo do ano, jogo de estratégia do ano, jogo de RPG, jogo mais jogado, que eu acho que vai jogar Fortnite. Ano passado ganhou PUBG, que o Fortnite veio para superar. Aliás, a gente tá falando de jogo. Fortnite tá disparado com o jogo que mais está sendo jogado.
Cada dia que passa a gente vê skin nova que sai. Aí, ó, Fortnite aí, pra quem. Eu acho difícil Conhece? você não conhecer se você curte videogame. Mas, cara, é um jogo que eu joguei muito God of War. Esse God of War, Nossa, pra mim, esse vai desde ser o jogo do ano. Pra mim, vai ser o jogo do ano. o Play 2 ele faz muito sucesso, Sim, cara. Esse lançou faz God muito of War sucesso. 1, todo mundo É, ficou louco. foi em 2005 que Sim, lançou sim. e aí não parou mais. E é Teve. um exemplo de jogo que foi lançando suas novas versões e não ficou repetitivo, Sim, né? sim. Ficou. Ficou bem melhor. Tanto que a trama é muito boa, porque a gente vê o Kratos sempre querendo saciar a sua vingança, só que sempre acontece alguma coisa que ele vai querer se vingar de outra De coisa, outra por exemplo. pessoa, outro É, Deus. coitado, ele só. Só sofre, perde a É, só família sofre e. outra coisa. Aí na hora que ele acha que conseguiu, aparece outra coisa para ele É. conseguir batalhar. E isso que você falou da premiação também reconhece quem faz esses jogos, Claro, porque é um sim. trabalho gigantesco. Não só Imagina. pra. A gente tá ali jogando, quer que saia tudo rápido, a gente fica ansioso, É. mas a gente não sabe o trabalho que O dá pra trabalho fazer. que dá. Então é bom que as empresas gastam muito Sim, demais. e investem pra caramba, né, nos jogos. Esses jogos de estratégia é muito bom, cara. Que nem God of War é muita estratégia, Sim, cara. sim. É muita coisa que você tem que Será que observar os eu pequenos uso a magia detalhes. agora? Porque É. eu acho que eu tô perto de um chefão. Se eu Sim. usar a magia agora, não vou conseguir usar nele. Cara, Então é muito eu legal. lembro que no 2, quando eu jogava, teve uma parte que eu fiquei praticamente 3 dias pra conseguir pensar o que eu tinha que fazer pra passar. Tem coisas nos jogos que deixa a gente bem vidrado e não Sim, consegue sair sim. mais. Bom, e infelizmente o nosso tempo tá terminando. Já? Olha Já. Rapaz, só. passou rápido. Passou muito Quando a rápido. gente fala de coisa boa, a gente até É, né? esquece, né? Gostaria de agradecer todo mundo que participou com a gente aqui na live, agradecer os meninos. Valeu, Lara. Obrigada, Valeu, gente. pessoal. Então, até semana que vem, pessoal. Até Tchau. semana que vem. Até semana Aproveita que que vem. sextou. Bom Falou. rolê. Falou.